Fala pessoal, hoje a gente vai fazer uma visita aqui na FEIMEC. É a maior feira aí internacional de máquinas da América Latina. E eu tô aqui para fazer essa visita, hein? Com o meu pessoal da nossa equipe. Vamos lá, tá meio frio aqui, hein? Mostrando para vocês um pouquinho como que é, ó. De cima, né? Já a gente vai estar ali no meio, então vai ser uma confusão danada, tudo. Então, ó, de cima é muito grande, vai até o final lá. Já eu tô ali no meio, ó. Então vamos lá conhecer essa feira aí. Aí eu recebi meu crachazinho, vou colocar aqui agora. Estamos dentro aqui da FEIMEC. Olha que engraçado aí esse robozinho. Então aí, ó, é evolução, né? Tipo, ah, o trabalho, ele vai tirar o trabalho aí de, né, de vários funcionários, no caso. Mas, infelizmente, é nossa evolução e a gente tem que evoluir, né? De alguma forma. Aí ele já trabalha com um negócio menor ainda, ó. Olha o tamanhozinho. Esse robô aqui já é prisioneiro, ó. Tá numa celinha aqui, eu acho que ele é meio perigoso. Aí, ó. Olha que legal aqui, ó. Essa aqui ela faz o desenho, olha lá. Ela trabalha. Olha lá. Opa! Assustei, ela tá trabalhando ali, ó. Olha lá. Ela faz de tudo, olha lá, ó. Símbolo de time. Grande, hein? Ah, deixa eu filmar pra vocês aqui também, né? Pessoal, o que que acontece aqui? Igual eu mostrei pra vocês a Ferrari ali, há 3 anos atrás ele era vendedor aqui nessa feira. E aí, só para vocês entenderem, hoje ele tá com a. Ele tá aqui, né, com a equipe dele inteira e uma Ferrari que é exclusiva, é a única no Brasil. Aí, ó, só para vocês entenderem, ó. Viu, crescer o cabo de uma foto? Viu? Aí, ó. Olha essa máquina aqui, que legal, ó. O tamanho da bitela. Olha só. Cara, olha só. Você tem que ter uma balinha. Aí pausa pro almoço agora, vou comer um esfirrinho, ó. O cara faz na hora ali, que massa. Olha a máquina soldando aí, o Renegade. Metade carro e metade robô, ó. Aí, ó, metade carro, olha lá que legal. Tipo assim, né, gente, ó, metade carro, metade robô. Olha os carros do futuro aí, imagina. Mas não, é que ele tá soldando ali, ó. Olha lá que legal, ó. Aí, estamos saindo com 2 encomendas aqui, deu certo. Vou mostrar para vocês depois, em breve, hein?